Fala pessoal, aqui quem fala é o Vini, sejam bem-vindos a mais um vídeo e esse é mais um vídeo de notícias. Começando com Marcos Maluco Pérez, aquele atleta peso médio do UFC que se vestia de coringa nas pesagens e etc. E ele deu uma entrevista exclusiva à AG Fight, inclusive essa notícia inteira está lá no site da ESPN e ele deu algumas declarações dizendo aí sobre possivelmente ser demitido, afinal de contas ele não está numa boa fase. Eu vou ler aqui uma das declarações, quem quiser ler o resto, está lá no site da ESPN, né? Na primeira declaração ele disse isso aqui: Minha situação é delicada, mas não tenho medo. Até acho que o UFC deve me demitir. Não acharia certo um cara com duas vitórias e cinco derrotas e estar ali dentro tirando a chance de quem está lutando bem. Não mereço estar no UFC agora. Não fiz por merecer. O UFC deve me mandar embora. Tenho que sair, resolver meus problemas, imprimir novas vitórias para voltar. Aí sim eu posso falar que vou começar minha vida aqui dentro. Não falaram nada comigo, mas tenho certeza que vou ser demitido. Não Mostrei quem eu sou. Bom, então tá aí, essa foi a declaração do Marcos Maluco Pérez. Eu já tinha dito aqui, né, no vídeo de resultado da luta dele, que ele não tinha lutado bem, que a fase realmente não estava muito boa. Que apesar dele ser um cara que é meu amigo, né, eu converso com ele quando possível, é, mesmo assim não tinha como dizer aqui que ele foi bem é, porque não foi, né. Então seria aqui estar mentindo simplesmente porque o cara é meu amigo. Então é isso que eu sempre deixo claro aqui, eu dou aqui a minha opinião. Então eu posso às vezes não gostar de um ou gostar do outro e isso não afeta o que eu vou dizer aqui, né, inclusive eu já tinha falado para ele mesmo isso logo que ele entrou no UFC, que se ele lutasse bem eu ia elogiar se ele não lutasse bem eu ia criticar então foi isso que eu fiz e aqui é, eu acho interessante, né, agora como eu critiquei a performance dele, eu também tenho que elogiar a postura dele, porque o cara chegar e falar que ele não merece estar ali, que ele não aproveitou realmente a oportunidade que ele teve enfim, falar o que ele acabou de falar, que eu li pra vocês eu acho que é uma postura digna eu acho que é isso que é o certo, então nesse caso eu elogio, porque eu faria o mesmo, né? Eu reconheceria o meu erro, falar: ó, oh, eu tive a oportunidade, realmente não rendi do jeito que poderia render, a responsabilidade é minha, né? Não vou jogar a responsabilidade pros outros e tal, e assumir o que tiver que assumir. Se for demitido, paciência, vai lá, luta em outros eventos e depois tenta voltar. Então eu acho que isso é uma postura digna, eu acho que é uma postura legal, né? O que eu não acho que é legal seria o cara chegar e falar: ah, eu perdi aqui cinco lutas, mas não foi culpa minha e não sou o que, não acho que é justo me demitir, e eu acho que eu tenho que fazer mais umas três lutas pô, aí não dá né? então já que não performou bem, já que realmente acabou tendo suas derrotas, pelo menos assume né? e lida com as consequências que no caso pode ser a demissão. então não lutou bem, critiquei, mas essa postura pelo menos é o que eu acho que é digno. Né? mas deixa sua opinião aqui embaixo. você acha que está certo a postura dele de assumir os erros né? e lidar com as consequências ou você acha que não? Né? enfim, vamos para a próxima notícia que é sobre Dustin Poirier e ele disse que uma possível luta com o Nate Diaz não faria sentido, né, atualmente, né, principalmente agora na, na categoria peso leve, do jeito que tá, né? Ele disse isso aqui em uma entrevista para a ESPN americana. É emocionante e divertida. É desse tipo de luta que quero fazer parte. Lutas que são empolgantes, que me motivam, me fazem ficar acabado todos os dias. Isso é empolgante. Dias é um cara que eu cresci assistindo e ainda é um nome muito grande. Acho que os fãs assistiriam uma grande luta se isso acontecesse. Faz sentido nos leves? Não. Faz sentido onde estou na boca de uma chance pelo cinturão? Não, mas é uma luta divertida e isso é entretenimento, isso é luta. Bom, tá aí a declaração do Dustin em Poirier e eu concordo com ele. Eu acho que é uma luta muito interessante, é total entretenimento, realmente o Nate Diaz é um cara que luta bem, é um personagem muito conhecido, né, que tem um, muita fama. Então, é uma luta muito legal, mas realmente eu concordo com o Poirier, não faz muito sentido nesse momento da carreira do Poirier, muito menos no momento atual do ranking peso leve. Então, um cara que tá quase disputando o cinturão, apesar de poder ser uma luta interessante contra o Nete Dias, não faz sentido pegar um cara que tá parado e praticamente não luta. Né? Claro que o Nete Dias pode falar, pode provocar, pode sempre tentar caçar ali uma luta com os caras que estão lá em cima e tal, mas realmente não é muito justo por esse lado ali de um cara tá com frequência de luta, tá vencendo os tops da categoria e o outro tá parado. Mas separando isso de lado não tem como dizer que não seria uma luta legal né alguém acha que Dustin Poirier Nate Diaz não seria uma luta boa né seria uma luta boa mas tem que ter sentido realmente para ela acontecer e vamos para a próxima notícia que é sobre o Dan Hooker ele que foi derrotado para o Michael Chandler né logo na estreia aí do Chandler não conseguiu fazer nada na luta foi uma performance bem ruim do Dan Hooker e ele disse que não conseguiu ali lidar muito bem com essa derrota eu vou ler aqui as declarações que ele deu para a Submission Radio ele disse isso aqui Você Sempre fica frustrado depois de uma derrota. Você está desapontado, então você volta para o hotel. Naquele momento eu estava tipo: acabei, eu terminei com esse esporte, terminei. Você se senta, pensa sobre isso e você percebe que não é bom em mais nada. Você tem dias bons, dias ruins, e assim você se prepara para o pior cenário possível, mas mesmo assim foi pior. Até mesmo isso me surpreendeu: como foi ruim? Essa foi a coisa mais surpreendente. Não tenho palavras para descrever isso. Você volta a si, então fica tipo. Uau, acabei de perder quatro meses da minha vida com isso. Bom, essas foram as declarações do Dan Hooker. Realmente deu para ver que essa derrota para Michael Chandler pesou bastante para ele. E é o que eu sempre falo, né? Derrota é derrota, mas tudo depende de como foi essa derrota, né? Se o Dan Hooker tivesse perdido para Michael Chandler em uma luta que durasse todos os rounds, que fosse uma luta para ele e tal, ainda assim seria uma derrota. Mas psicologicamente ele poderia absorver isso de outro jeito. Pô, perdi, mas foi uma lutadora. Sei lá, às vezes ganhou um prêmio de luta da noite, etc. Então, dá uma suavizada. Agora, quando o cara perde pro cara que tava fazendo a estreia, da forma como ele perdeu tão rápido e lutando do jeito. Lutando bem entre aspas, né? Do jeito que o Dan Hooker lutou, porque na verdade nem lutou praticamente, realmente fica mais difícil engolir essa derrota. Então, ainda mais no evento que tinha McGregor ali no card um evento que o mundo inteiro estava assistindo, o Dan Hooker era o número 6 do ranking, é, enfim, tinha outra luta ali do peso leve no card que também poderia fazer com que o Dan Hooker brilhasse ali e tal. Então com uma expectativa ali grande de vitória então acaba sofrendo aí na hora que perde ainda mais do jeito que perdeu mas eu espero que o Dan Hooker consiga aí enfim engolir esse momento passar por esse momento porque ele é um cara que faz parte ali do topo da categoria peso leve é um cara que tá com duas derrotas agora seguidas sim mas é um cara que vinha com uma sequência de vitórias é um cara muito bom que tem muita qualidade então eu espero que ele consiga aí ter psicológico para passar essa fase né de engolir essa derrota e que consiga voltar, porque ele é, eu acho que ele é um cara sim muito bom, muito competente, que ele tem sim chances de disputar com qualquer um ali dentro do top 5, só que realmente ele não pode entrar para lutar como ele entrou contra o Michael Chandler, que ele tava nitidamente com medo e fugindo ali é, do Chandler, mesmo nem tendo luta praticamente, né, foi muito rápido mas enfim, faz parte, o cara erra, mas isso não quer dizer né, eu tento sempre pensar desse lado né, não pegar, ah o cara perdeu uma luta feio assim, não rendeu, pronto, o cara é um lixo, não mais vai lutar. Não, eu não penso desse jeito. Eu consigo enxergar muito valor no Dan Hooker e acho ele sim um cara muito bom, mas ele precisa engolir aí a fase é, dessa derrota amarga, que infelizmente muitos atletas não conseguem lidar muito bem com isso, e isso prejudica a carreira, o cara às vezes se aposenta, enfim, a gente já viu vários casos, né? Vários tipos diferentes. Mas vamos para a próxima e última notícia desse vídeo, que é sobre a sensação do momento, né? Uma das, né? Que é o Kamzat Kimaev, ele que vai enfrentar aí o Leon Edwards. Que já foi remarcado algumas vezes e tal, mas enfim, deve acontecer dessa vez. E ele postou ali um vídeo, né? Onde ele tá fazendo o seu treino e ele pega um saco de areia e ele aplica várias quedas consecutivas ali no saco de areia. Um saco de areia que já tá todo remendado também, né? Ele não pegou um saco de areia zero quilômetros e destruiu ele dando queda, né? Ele já pegou um saco que tava meio truncho, mas ele saiu aplicando várias quedas seguidas ali no saco de areia até que o saco de areia é, acabou abrindo, né? E voando vários pedaços ali, porque enfim, né? Também. Bem, o saco de areia não foi feito para isso, né? Para ficar sendo arremessado de um lado para o outro e não estava novo, então estourou ali e voou. Mas claro que ele usou isso com o propósito de gerar atenção e de fazer ali sua promoção da luta, porque além dele destruir o resto do saco de areia, ele ainda falou isso aqui: vou fazer com você o que fiz com esse saco, vou arrebentar você. Esteja pronto. Eu sempre treinei forte, mas nunca para cinco rounds. Estou bem agora. Meus pulmões estão 100% recuperados. Vou arrancar a cabeça dele, colocar na minha coleção junto às outras. Outras já tem o 9 e a dele será a décima. Isso é o que o Kamsat Kimaev disse aí, claro. Com o objetivo de chegar a mensagem no Leon Edwards, né? E depois ele ainda falou isso aqui: nunca vi Edwards lutar, apenas os melhores momentos da luta dele contra Usman. Se Usman o venceu daquele jeito, eu vou acabar com ele, vou acabar com ele e com Usman. Meu objetivo é ter todas as cabeças do peso meio-médio e do peso médio. As pessoas falam de badalação com o meu nome, mas todos sabem o que eu estou fazendo aqui. Ninguém treina ou luta como eu. Então tá aí o confiante Kamzat Kimaev, o cara não só disse que vai passar. A carreta no Leon Edwards. Ele disse que vai vencer o Camaro Usman, campeão meio médio, e que, inclusive, ele também vai passar a carreta em todo mundo do peso médio. Lembrando que no peso médio a gente tem uma categoria bem complicada e, querendo ou não, até que meio embolada, né? A gente tem ali o Adesanya, a gente tem ali o Borrachinha com o Itaker agora, tem o Marvin Vettor chegando, tem o Canoer que perdeu, mas está por ali, tem Jack Hermanson, enfim, tem vários nomes por ali. Mas o Camusati, destruidor de sacos de areia, tá dizendo aí né, que o hype dele realmente vai se confirmar que ele vai dominar o Leon Edwards, Leon Edwards, Kamaru Usman e todo mundo que ele vê pela frente, né? Enfim, é um cara que pelo que eu vi por enquanto tem bastante qualidade, eu acho que ele realmente vai chegar longe, mas é o que eu sempre tento lembrar aqui, né? Vamos botar o pé no chão e vamos acompanhar performance por performance. O Leon Edwards já é um cara bem mais duro que os outros adversários que o Kamzat vinha pegando. Então, vamos assistir, vamos ver se ele realmente passa a carreta, se ele passar a carreta, aí a gente vê como vai ser essa performance dele e já começa a avaliar se de fato ele tem jogo, qualidade, se de fato tudo que ele fala é verdade e tem nível pra vencer ali um Usman e futuramente subir ali pro peso médio e pegar um Adesanya, um Borrachinha, um Itaker, enfim, vamos ficar de olho, né? Na garganta ali, na confiança, o Kamzat Kimaev tá dando show também, né? Ele, lembrando que ele fez três lutas no UFC, conseguiu vencer as três, venceu dominando e, ven e conquistou bônus de de performance nas três, né? Então, por enquanto, realmente tá entregando o que vem falando. Vamos ver se ele continua com a fazer isso né, com adversários mais complicados, né? Mas, enfim, deixa seu comentário aqui embaixo o que, que você acha aí do Kamzat Kimaev, o cara que destruiu o saco de areia que já estava semi-destruído. Não esquece também, se quiser comentar outras notícias, não esquece do like aqui embaixo, que é muito importante, de se inscrever e ativar o sininho. E eu vejo vocês na próxima. É nós, Valeu. Falou!